A dentista Roberta Pacheco pediu ajuda a uma amiga horas antes de ser levada para o hospital pelo namorado Daniel Tolentino, que está preso, suspeito de ter matado a jovem. Depois de uma amiga ligar e ela não atender, a dentista manda essa mensagem: "Amiga, tô chorando, vem me buscar." A colega diz para Roberta escutá-la, que ela vai ficar melhor. Roberta é contundente: "Vem me buscar, amiga. Vem, amiga. Sério." Essa amiga com quem Roberta trocou essas mensagens era muito próxima a ela. A jovem dentista tinha essa moça, que prefere não ser identificada, como uma confidente. E contava a ela tudo o que acontecia no relacionamento com Daniel, médico que Roberta namorava há quase um ano. A primeira resposta que a dentista deixou claro que o namoro com Daniel não estava bem foi às 3h28 da tarde. A amiga havia perguntado se ela ainda estava namorando. "Acho que não. Brigamos ontem, mas estou na casa dele. Ele foi para casa da mãe dele. Você está em Patos?" A amiga diz que está em Carmo do Paranaíba, cidade a 59 quilômetros de Patos de Minas, onde Roberta estava. A amiga ainda pergunta: "Brigaram de novo?" Roberta pede para ela encontrá-la, diz que está muito mal e precisa conversar. A colega diz para ela pegar um ônibus e ir para Carmo do Paranaíba e que a pegaria na rodoviária. Roberta responde: "Se você souber o que aconteceu comigo, você chora." A conversa continua pelo aplicativo de mensagens. Roberta diz que não tem coragem de ir à rodoviária chorando. A colega sugere que ela coloque óculos e vá, e diz que é humilhante permanecer naquela situação. A dentista responde que vai conversar com o primo de Daniel. A amiga de Roberta diz que não sabe quem é esse primo de Daniel e até onde ia a influência dele no relacionamento dos dois. O delegado que está à frente do caso diz que está tentando localizar esse homem para ouvi-lo, já que ele pode ser uma peça-chave para entender o que aconteceu antes de Daniel e Roberta ficarem sozinhos num quarto de hotel. É aqui então que a amiga pede para ser atendida. Roberta fala que estava chorando e que ela não ia entender nada, e pede para ser buscada. Depois da recusa, ela pergunta se na rodoviária passa cartão. A colega diz às 4h29 que vai dar um jeito de buscá-la. A dentista pede para esperar, porque naquele momento ia conversar com o primo do namorado. Às 5h38, a amiga chama por Roberta, que responde só uma hora da manhã, e pergunta se tem como alguém ir até Patos de Minas mesmo. A amiga responde às 3h12 da madrugada, mas a mensagem não chega no celular da dentista. Horas depois, Roberta e Daniel deram entrada no motel. Ficaram cerca de 3 horas. De lá, a jovem só saiu direto para o hospital. O hotel, de onde Roberta só saiu de lá desacordada, fica em frente à rodoviária da cidade de Patos de Minas. Isso levantou uma suspeita dos investigadores. Pode ser que, antes de ser atraída para o quarto desse hotel, a jovem teria ido pegar o ônibus para encontrar a amiga em outra cidade. A minha filha, ela é uma menina doce, todo mundo que conhece sabe. Ela não é nenhuma drogada, ela é uma menina pura. Na verdade, ela caiu nessa por ser uma menina inocente. O médico Daniel foi preso em casa. A jovem ficou quase 2 semanas em coma. Um dia antes da morte dela, o médico, numa rede social, pediu oração. Aos amigos e afins, peço boas energias para Roberta e muitas orações para que ela supere esta difícil etapa. Ele se manteve calado durante todos os depoimentos. Nunca fui com a cara dele. Bambambam da cidade aí, se acha o melhor, sabe? Se acha o gostosão. Mas nunca, nunca gostei. Ele tem uma filha que é quase da idade da minha filha, você entendeu? Por que que ele fez isso com a minha filha? Será que ele não pensa na filha que ele tem? Né? Assim, quando eu vi a minha filha do jeito que ela estava, logo eu falei com ele: "Você gostaria que isso acontecesse com a sua filha? Né? Que destruísse a sua filha do jeito que a minha tá sendo destruída, a vida da minha filha?" Ele sorri, né? Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.